Ok, vamos lá. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.